Depois do sucesso em 2011 do Semidcar, a grande invenção deste ano foi a cadeira motorizada, protótipo que apresenta o modo de locomoção desenvolvido a partir do lixo eletrônico. A cadeira motorizada é um projeto, um artefato robótico construído aqui no Semid com a ajuda, com o apoio dos alunos, a equipe. O objetivo principal da cadeira focaliza mais na área da educação. Queremos que os nossos alunos da robótica eles tenham criatividade para construir projetos novos, né, e oferecer esses projetos para a sociedade, para que a sociedade possa, as empresas possam copiar essa ideia ou possam visualizar, se basear nessa ideia e construir outras cadeiras. Recebemos de doação a cadeira e adaptamos a parte eletrônica e a parte mecânica nessa cadeira. Como, por exemplo, foi adaptado dois motores de limpador de para-brisa, usamos uma bateria de carro, né, de 12 volts, e também foi construída uma placa pelos alunos e pelo educador, e também uma placa Arduino, que nela contém a programação, um programa, né, que monitora ela, e a linguagem de programação usada para desenvolver esse programa é a linguagem C. Para Leandro Schneider, monitor de robótica livre, um dos desenvolvedores do projeto, a cadeira apresenta a possibilidade de beneficiar portadores de necessidades especiais, que dispõem de pouco ou nenhum recurso financeiro, oferecendo maiores condições de acessibilidade. Queremos mostrar também que é possível sim construir um projeto com baixo custo. Uma cadeira comercial, ela custa em média R$5.000, e essa cadeira custou R$500. Claro, recebemos ajuda de colaboradores, né? E também envolveu bastante os alunos na parte da programação e na criatividade. Então, é um projeto construído em conjunto.